Salve, salve galerinha do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom galera, trazendo mais um vídeo aí com a saveirinha quadrada galera. Dessa vez eu vou tentar trocar essa borracha aqui galera. Essa borracha que fica bem aqui. Isso aqui eu troquei a suspensão dela todinha e continuou abatendo galera. Aí eu descobri que era essa proteção aqui entre a mola e o prato que tinha gasto galera. Então eu já comprei essa borracha e vou fazer a troca dela aí hoje galera. Vou fazer a troca dela aí hoje. É apenas essa borracha aqui. Ela é uma borracha de silicone bastante mole e vou fazer a troca dela aí hoje galera. Então esse aí vai ser o vídeo de hoje aí com a saveirinha galera. Vai deixando aquele like, se inscreva no canal e vamos nós. Lembrando galera que comprei o cinto de segurança dela também galera, vermelhinho aí para combinar com o volante. Já chegou aqui já também, chegou pelo Mercado Livre aí. E agora eu vou fazer a colocação dele aí também. Não sei se eu vou ter a chave para tirar, mas vamos fazer o teste aí com a chave que eu tenho aqui. Então vai deixando aquele like, se inscreva no canal e vamos nós. Mandando um grande salve aí pro Antônio Marcos, que está sempre acompanhando o vídeo aí. Grande salve aí, Antônio Marcos. E pros outros inscritos aí, que eu não me lembro o nome agora, mas com o tempo aí eu vou decorando o nome aí de cada um aí. Beleza, galera? Aqui estou sem o telhado aqui. Tirei o telhado aqui para poder aumentar a área aqui, para para ficar tudo coberto aqui, para proteger mais os carros, mas infelizmente aí com o serviço aí do motor da saveirinha aí, o telhado agora vai ter que esperar. Mas pelo menos essa parte aqui eu quero ver se eu faço hoje, galera. Troquei esse pivô aqui. Só porque eu não trouxe o vídeo aí no canal, mas eu fiz a troca dele. E hoje eu vou fazer a troca aí dessa borracha aí. Então acompanhe o vídeo aí até o final, deixa aquele like e vamos nós. Fui! Bom galera, já consegui arribar aqui o pneu aqui. E parece que não vai ser preciso de eu tirar a roda fora. Eu preciso de trocar essa borracha aqui, galera. Então eu vou ver se eu consigo encolher ela aqui. E vamos ver como é que fica aí esse serviço aí. Estou usando aqui os encolhedor de mola aqui do meu colega. Meu colega de trabalho lá, Cláudio da Silva Dias. Um grande salve aí para você, Cláudio. E vamos ver como é que fica aí o serviço. Lembrando, galera, que esses encolhedor de mola aqui foi feito em casa mesmo, viu, galera? Então é uma dica aí que depois pode... Eu não vou trazer no canal aí como é que faz ele, porque eu não tenho máquina de solda. Mas isso aí foi feito em casa. Então esse aqui foi economizado aí no mínimo aí uns R$80 aí. Na fazeção desses bichos aqui, entendeu? Eu vou dar um corte no vídeo aqui, porque não vai ter como eu filmar aqui e mostrar para vocês ao mesmo tempo. Aí eu vou encolher a mola aqui e já trago em seguida para vocês aí, beleza? Bom galera, consegui folgar a mola aqui. Essa peça aqui, essa borracha aqui que eu quero trocar, só porque o que acontece galera? Lá em cima também ela tá estourada. E eu tô quase acreditando que não vai adiantar muito eu fazer essa troca dessa de baixo aqui, que vai continuar batendo do mesmo jeito. Mas mesmo assim eu vou ver se eu consigo trocar esse pedaço aqui. Vou cortar aqui e vou ver se eu consigo trocar esse pedaço aqui, que talvez amenize um pouco o atrito dela aqui com o prato aqui. Tá um pouco complicado aqui, mas eu acho que eu vou fazer só esse pedaço aqui mesmo. Depois eu vejo quanto que vai ser para trocar isso aí tudo aí. Qualquer coisa depois eu pago para trocar isso aqui. Mas por enquanto eu vou trocar só essa parte aqui que tá incomodando demais aí a hora que você faz curva aí. Uma dica aí. Muitas das vezes aí, igual aqui, eu troquei a suspensão, troquei os embuchamentos dela todinha. E ela continuou fazendo barulho. Só depois que eu vim descobrir que era essa parada aqui que estava fazendo o barulho todo. Então aí vai uma dica aí, muitas das vezes aí a pessoa troca uma peça do carro achando que está estragada e vai ver é outra coisa. Então no meu caso aqui eu troquei as buchas do agregado todinho, troquei bucha do motor, entendeu? Troquei coxinho do amortecedor e não resolveu. Aí depois eu vi o problema era aqui, ó. Tava na cara aqui e eu não tinha percebido. Beleza, galera?
Vou dar mais uma pausa no vídeo aqui e em seguida eu volto aí. Galera, tirei o pedaço da borracha ali e agora eu vou tentar encaixar um pedaço dessa aqui. Eu molhei aqui, passei sabão líquido dentro dessa outra aqui e vou tentar fazer o encaixe dela aí, galera. Então, como eu não tenho um tripé aqui, eu vou dar mais uma pausa aqui e eu já volto com o vídeo aí. Beleza, galera? Vai deixando aquele like, se inscreva no canal e vamos nós. Fui! Beleza, voltando aqui com o vídeo. Estou iluminando aqui já com a luz do telefone aqui, porque já tá tarde já, o sol estava muito quente, eu não consegui ficar aqui para poder concluir o serviço. Mas é o seguinte, galera, eu não consegui trocar a borracha, entendeu? Aí eu coloquei essa borracha aqui, que é essa mangueira aqui, que é um pedaço de mangueira d'água aqui, para poder ver se diminui um pouco o atrito. Então o que que acontece, galera? Eu vou ser obrigado a levar na oficina aí para poder fazer essa troca aqui, galera. Porque aqui vai ter que lixar aqui, não sei, para poder, ou então tirando ela tem mais apoio para poder fazer o corrimento dela aí na mola. E também lá em cima já tá gasto também, entendeu? Lá em cima também já tá batendo já ferro com ferro, que já tá gasto lá em cima já. Aí não adianta. Então eu coloquei essa borracha aqui só mesmo para poder não ficar com tanto barulho aí, ver se diminui um pouco o barulho. E vou ser obrigado a levar na oficina aí para poder fazer essa troca aí. Beleza, galera? Então isso aí foi meu vídeo de hoje. Vai deixando aquele like, se inscreva no canal e vamos nós. Fui!